Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Ester's Aniversário. Parabéns Ester. Feliz Aniversário Ester. Me passamos de vida, Ester. Feliz Aniversário Ester. Feliz aniversario, Ester. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Ester. Deseando feliz aniversario, abonando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. Que o aniversário do Ester de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Ele se veio o amigo esto. Feliz aniversário, Ester. Feliz aniversário, Este! Você pode me ajudar a fazer a festa do Ester? Feliz aniversário, Ester! Feliz aniversário, Ester! Ok, você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Esters. Beijos.